isso, veja bem a parte assim, uniforme, né? Pra não ficar um lugar mais claro. Ser mais uniforme possível, mas também não desperdiçar. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje é terça-feira, dia dedicado à Sagrada Face. Ó, Sagrada Face de Jesus, vou provar que o Papa é Bento XVI. Ah, Fátima. Tá. Vou provar que estão excomungados. Pare que eu, pelo menos, fiquei assim muito impactado. Falei, tem que levar para a paróquia. O pessoal da paróquia precisa saber.